Você entrou contra, KS? Entrou contra! Olha o KS, você entrou contra? Não é possível, velho. O KS entrou contra, mano! Perdemos, não, velho! Não é possível, mano. Fudeu. Não é possível. É sério? É ele, o Scooby-Coo. O Nacerato tá do outro lado. Amei a ele. É o Scooby-Coo do Tony, rapaziada. Mano. Almeliante aí, mano. De olho, filha aí, da rapaziada. Aí, vou dar bala na tua cara, hein, seu moleque. Aí, Neymar, coloca retrovisor, parceiro. Vai tomar só facada nas costas, pai. Vem. Filha da puta vai ter lá, velho. É meio. Não deu, fale. É louco, B aqui, o bagulho tá tenso. Tapete. Lá vem eles. Lá vem MF, escuta. Tem dois, banana. Dois banana. Dois banana. Vai. Trava aí, escuta. Trava eles aí, escuta. Portão na esquerda, aí. Banana 1, na direita. Carro, galera. Tava. E aí, Scooby-Coo? Não ficou como cego, não, Scooby-Coo? Peguei duas 10, pai. Essa aí? Morri, dele, parei. Meu Deus. Ah, Scooby, você tá trolando. Oh, nem ganha. Rebenta ele de tiro. Ai. Ele? Neymar, caralho! Beleza! Segura, Scooby-Coo! Boa, Ney! Isso aí! Acaba com eles, malandro! Não respeita, malandro! É isso! Scooby-Coo, vai segurando! Vai segurando, Scooby-Coo! É foda. Azedou. Olha o Scooby-Coo que nem me dá um pulante, mano! Cuidado! Cara, esses dois caras pra nós. Meu Deus do céu. Tem dois aqui. Molei eles. Espera, mas. Faz a. Olha lá, safado. Boa. Ele tá aqui. Beleza. Oh, stop! Stop on my mind, malandro! O Pedro entrou ali, é? Ai, tem um medo do outro, queria. Olha que ele matou esse moleque ainda. Ai, tomei. Não, smoke. Oh. É ele, você sabe que é ele, cara. É. Que isso, cara? Ah, você tá de brincadeira. Tem um B. Tô olhando B. 2B. Um do bom, ai, não morre, não! Não plantou. Eu ia bangar pro treino na faca. Xuxa. C4, tapete. Cota, nossa. Tem alguma coisa aí, escuta. Tapete. Ai, tá marcando a smoke. Indo Xuxa, acho. Vamos, Xuxa. Ai, pinei. Boa. Tapete 1. C4 campa. C4 tá tapete, na real. É. Pode guivar. Puxa, não entra, gente. Tô com medo do KS. Que isso? Humilhado, Nib! Com medo do KS, ô caralho. Humilhado! Neymar, caralho! Segura, Scooby-Coo!
Você tá cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. Boa. Acertou meio. Dois meio. Um banana. É o Scooby-Coy. Vou ter bala. Mas como é que tá maluco? Mano, 17 balas só, foi. Lá no fundo da areia. Na bike. Bike menor. X1. Okay. Recurso. Valeu demais! Valeu. Tem um gás, pai. Valeu, Zado. Dentro do mob. Valeu, pai. Ah, eu descobri que ele é boa, mano. Ele é perigoso, ele é perigoso. Né? Porra, paguei, pai. Você, né, mano? Trairagem. Onde é o carro? Passa o NP. Tem um carro. Tô voltando. Tô no B2. Então, pra campa. Pra B. Ah, eu atirei. Olha as balas do maluco. O maluco tá usando algum cheat, mano. Tem um campo. Ah. Ele tá telando. Ah! Escondeu na esquerda, mano. Que bobo. Escondeu na esquerda, Valan. Que bobo. Aí o Scooby-Coo te pegou, hein, Valan. Vai, Fanny. Viu assim, ó. Linda, Ney. Boa. Esse apartamento aqui eu sou embaçado. Opa, demora aí, Fá. Meio, última. Matou. Tava no meio. Boa. É isso, fala, mano. Apartamento aqui, eu sou embaçado. E aí, o nosso piso agora? Não dá pra passar, você tem que passar, mano. Tá escutando aqui, mano. Tem tudo que eu faço. Ah, não. Moleza. Moleza pra mim, rapaziada. O que aconteceu aí? Mano, esse cara tá muito cheatado, pô. Vou morrer logo. Esse cara tá muito cheatado, mano. Mano, ainda bem que ele matou assim. Ele queria me pegar na faca, né? Boa. Bora. Linda. É isso. Ah, lixo! O cara pinou tudo. Tela! Mano, o Scooby-Coo tá aprontando, eu tô sentindo, velho. Cuidado com o Scooby-Coo. Você tá onde, seu filho da puta? Parece a da fúria, e aí, Scooby? E aí, cara? Cara, que igualzinho, meu. Ô, Scooby-Coo, cadê você? Scooby-Coo, cadê você? Cadê você? Ah! Acabou agora pra ele, mano. Por algum motivo. Eu vou dar na cara. Dá cara. Maravilha. Tá, desbloquei a arte, fala, hein? Vado.
Só toma. Deu um tiro no cara na base, tinha uma bala no pente, mano. Eu tenho no meio da smoke, eu fiquei com medo. O quê? Nesse smoke no meio, mano. Que loucura. Vou bugar meio pra tomar lá. Boa! Eu tô com a mira. Onde tá o cara, Kess? Tem um cara aqui, ó. Vou matar ele aí. Tirar esse portinha, morreu. Cadê? Cadê? Dá um TK dele aqui. Qual é Z? Tá tudo igual o HP agora. Justo, vai. Vai. Cadê o outro KS? Tá com quanto KS você? Aí, boa. 7-8? Ele também. 7-8. Vai, caralho, é agora, vai. Vai! Eu fui nele. Oi? Eu fui pra matar ele, mano. De novo, the same. Vai rolar o X1 forte agora aqui, velho. Vai, todo mundo respeitando as regras aí, hein, mano. Ô, peraí, que eles estão vindo em dois, tá? Aí. Isso. Vem, filho. Rolou trairagem dos dois lados, pai. Ai, caralho, isso é muito bom, velho. Sério mesmo. Ah, muito bom, cara. E aí, maluco, o cara te matou. Eu matei quem, mano? Tem dois lá na frente. Árvore. Olha o moratinho da árvore. É, os caras tão fortes aí no... Vai. Bati da banana, viu? Alguém vai ser operado ou ser usado, mano. Vai. Nossa, mas é muito HE, velho. Tá de AWP, Skus. Xuxão, né? Dá uma peito. Tá na frente. Lá na frente. Ali. Ah, vai tomar. Os dois tá achando que tá no shopping, né? Tá no shopping de boa, né? É. Tô na guerra. Posso falar? Ele tá negativo, vamos ganhar. Estoura esse tapete aí. Estoura esse tapete aí, bora. Aqui foi. Mais um tá, vamos falar. Caralho, vai, Falizão. Bora, que foi? Esquerda, roda. Boa. 3x1. Olha pro monitor dele. Levanta e vai lá no monitor dele, ver onde ele tá. Desculpa, KS. Desculpa. 90. Precisa de mais um, eu preciso parar, hein. Ah, pô, que isso, pô, é muito atirar. E eu também jogo. Preciso. Não, mano. A gente tem que jogar mais um, mano. Vamos, mais um, né? Saideira, vai, saideira. Saideira. Pra todo mundo upa.